Escolha o seu personagem. Não confunda o desejo de evitar a violência com a incapacidade de lidar com ela. Não sabe no que está se metendo. Laço te obriga! Thank you.
Escolha o seu personagem. Vamos lutar de forma justa. Vai ser divertido. Preparem-se! Nada que a gente ainda se veja numa situação melhor. Olha isso aqui. As Amazonas são a ponte para um maior entendimento entre todas as pessoas.
Preparem-se! Já peço desculpas pelo seu. Não se mexa! Quero que o mundo todo fique seguro e em paz. Jogar novamente? Vamos nessa! Escolha o seu personagem! Não confunda o desejo de evitar a violência com a incapacidade de lidar com ela. Preparem-se! Provar diante desses inimigos inferiores. Come on!
mágica. Posso salvar o multiverso sem derramar um pingo de suor.